Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Clique Ofertas. Então já vai deixando seu like e se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhuma das melhores ofertas exclusivas para você. E para vocês que são as minhas fiéis seguidoras aqui no canal, vou estar disponibilizando aqui para vocês 20 amostras grátis do produto Detox, 100% grátis, para você estar eliminando a gordurinha localizada, beleza? Estou fazendo isso como forma de gratidão por vocês estarem aqui me acompanhando esse longo período aqui no canal. Não perde mais tempo e garanta já sua amostra, temos poucas unidades. É só clicar no primeiro link da descrição. E no vídeo de hoje, a pedido dos inscritos, selecionamos as melhores ofertas no site Magazine Luiza. Agora me fala aí de qual cidade você está assistindo o nosso vídeo e qual produtinho que você está precisando no momento. E venha fazer parte do nosso grupo do Telegram para receber as melhores ofertas em primeira mão. E lembrando que os links das ofertas estão abaixo na descrição desse vídeo. Sem mais enrolação, vem conferir as ofertas no site Magazine Luiza. Kit Winnie 2 Philco com liquidificador e batedeira de R$ 739,90 por R$ 449,90 ou em até 9 vezes de R$ 49,99 sem juros. Aspirador de pó e água WAP 1500 watts de potência GTW10 na cor amarelo e preto de R$ 429,90 por R$ 259,90 ou em até 5 vezes de R$ 51,98 sem juros. Panela de pressão Clock 4,5 litros na cor prata original polida em alumínio de R$ 99,90 por R$ 79,90. Ou em até uma vez de R$ 79,90 sem juros. Lavadora de alta pressão Power Wash 1800 PSI da Electrolux de R$ 449 por R$ 439 ou em até 10 vezes de R$ 43,90 sem juros. Liquidificador Philco 2 litros na cor preto com filtro 12 velocidades 1200 watts de potência de R$ 259,90 por R$ 129,90 ou em até duas vezes de R$ 64,95 sem juros. Lembrando que aqui você pode deixar a sua sugestão de produtos para os próximos vídeos. Cooktop 5 bocas da Mondial HGLP na cor preto de R$ 784 por R$ 459,90 ou em até 5 vezes de R$ 91,98 sem juros. Geladeira refrigerador Consul Frost Free Duplex Evox 397 litros de R$ 4.900 por R$ 3.218 ou em até 10 vezes de R$ 321,80 sem juros. Sofá retrátil e reclinável 4 lugares suede amassado da Vitale Ambiente Móveis de R$ 1.850 por R$ 1.272,99 ou R$ 1.339,99 em até 10 vezes de R$ 134,00 sem juros. Micro-ondas inox de embutir Platinum Grill 35 litros Fisher 127 volts na cor cinza de R$ 7.979,86 por R$ 5.699,90 ou em até 12 vezes de R$ 174,99 sem juros. Lavadora de roupas Midea Stonewash Inverter 11 kg com cesto inox e 16 programas de lavagem de R$ 3.780 por R$ 2.519,10 ou R$ 2.799 em até 10 vezes R$ 279,90 sem juros. Batedeira linha Soft Sempre Talent Orbital na cor branca 300 watts de potência de R$ 493,90 por R$ 394,90 ou em até 10 vezes de R$ 39,49 sem juros. Smartphone Samsung Galaxy A71 128 GB de armazenamento na cor azul 4G 6 GB de RAM tela de 6,7 polegadas câmera quadrupla mais selfie de 32 megapixels de R$ 2.799 por R$ 1.799,10 ou R$ 1.999 em até 10 vezes R$ 199,90 sem juros. Cuba de apoio para banheiro Trevela quadrada por R$ 94,90 ou em até 3 vezes de R$ 31,63 sem juros.
secador de cabelo Taif na cor vermelho com íons, 1900 watts de potência, duas velocidades, de R$349,90 ou R$246,91 ou R$259,90 em até 4 vezes de R$64,98 sem juros. Jogo de toalha banho Castanho, 5 peças, algodão, felpuda, da Otto, de R$143,90 por R$94,95 ou R$105,50 em até 3 vezes de R$35,17 sem juros. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like para você estar recebendo atualizações de ofertas e promoções exclusivas do canal para você. Ventilador de mesa Mallory 30 cm, 3 velocidades, de R$109,90 por R$104,90 ou em até uma vez de R$104,90 sem juros. Colchão magnético massageador bioquântico casal padrão Soft Premium, de R$1.788 por R$1.494,60 ou em até 12 vezes de R$124,55 sem juros. Fogão de piso Esmaltec 5 bocas Safira Glass Inox, de R$1.415 por R$1.249 ou R$1.314,74 em até 12 vezes de R$109,56 sem juros. Gabinete armário banheiro para pia de coluna Pequim na cor branco da Móveis Bechara, de R$259,90 por R$199,49 ou R$209,99 em até 6 vezes de R$35 sem juros. Notebook Dell Inspiron processador Intel Core i3, 4 GB de RAM, 128 GB de SSD, tela de 15,6 polegadas, LED Windows 10, de R$4.299 por R$3.134,05 ou R$3.299 em até 10 vezes de R$329,90 sem juros. Elíptico e bicicleta ergométrica Podium Fit 2 em 1 silencioso, de R$5.990 por R$5.215,50 ou R$5.490 em até 10 vezes de R$549 sem juros. Aparador com espelho Imaginus na cor embuia da Vieiro Móveis, de R$349 por R$199 ou R$221,11 em até 7 vezes de R$31,59 sem juros. Jogo de faqueiro completo Inox Premium com maleta de madeira da Casita, de R$359,90 por R$233,91 ou R$259,90 em até 12 vezes de R$21,66 sem juros. Grill sanduicheira mundial retangular 850 watts de potência, de R$149,90 por R$144,90 ou em até 3 vezes de R$48,30 sem juros. Painel Nairobi Plus para TV até 60 polegadas na cor branco acetinado texturizado da Multimóveis, de R$609,90 por R$323,91 ou R$359,90 em até 11 vezes de R$32,72 sem juros. Smart TV 4K LED 60 polegadas LG com Wi-Fi, Bluetooth, HDR, inteligência artificial, 3 entradas de HDMI, 2 portas USB, de R$3.999 por R$3.299 ou em até 10 vezes de R$329,90 sem juros. Ferro de passar roupa a vapor Osten na cor preto e roxo, de R$179,90 por R$142,41 ou R$149,90 em até 3 vezes de R$49,97 sem juros. Guarda-roupa casal 10 portas 2 gavetas Araplaque Coimbra, de R$700 por R$493,99 ou R$519,99 em até 9 vezes de R$57,78 sem juros. Cama box casal King 1,93 m, colchão molas pocket 30 cm, Love Story da Gazin, de R$2.599 por R$1.999 ou R$2.221,11 em até 10 vezes R$222,11 sem juros. Lavadora semiautomática 16 kg 127 volts Colomac na cor branco, de R$699 por R$609
ou em até 10 vezes R$60,90 sem juros. Essas foram as ofertas que encontrei no site Magazine Luiza. E não se esqueça, ofertas válidas por tempo limitado. E também você pode conferir mais ofertas acessando a nossa loja no link abaixo da descrição desse vídeo. Lembrando que os preços podem variar de acordo com a data que você está assistindo o vídeo. Não deixe de ver os últimos vídeos do canal com mais ofertas e achar em diversas lojas e produtos diferentes. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma das melhores ofertas exclusivas para você. Se gostou do vídeo, deixa seu like e compartilha essas ofertas com amigos e parentes. Comenta aí embaixo quais as ofertas e sugestões de produtos que vocês querem ver aqui no canal. Clique em ofertas que vamos pesquisar as melhores ofertas com descontos para você. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.